This is International Big Mega Radio Smasher. I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. Oh, I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. Oi, meu nome é Ana Júlia, eu sou integrante do grupo Critical Memory Amar, do programa de Inspiração Jovem na Sala de Leitura 2003. Sejam bem-vindos. Então, nós vamos apresentar o nosso projeto de Critical Leitura, que se chama Prezões de Leitura à Comunidade. Erilson Oliveira Souza, Kevin Souza Bazari, Miriam Rosa Freitas Ferreira, Salatiel Henrique Ferreira, Nicolino de Freitas Ferreira, e Gabriela Santana, que está com o Schultz. Os objetivos dos professores são Leandro Seix Pontes, Lucerino Pereira Silva. O objetivo do nosso projeto é incentivar a leitura não só na comunidade, na escola, na comunidade, fazendo assim com que as pessoas da nossa cidade venham visitar a sala de leitura e também fazer a retirada de negros. Com esse projeto, nós pretendemos aumentar o número de empréstimos de negros e promover o hábito da leitura. A gente resolveu fazer esse projeto porque é de fácil acesso a todas as pessoas da comunidade. Aí nós pretendemos pegar aqui esse protótipo desse folheto e distribuir em comércios pela cidade e também fazer alguns posters e colocar aqui na escola. A conclusão do nosso projeto é: a intenção do nosso projeto é ir além dos muros da escola, fazendo com que tenhamos uma comunidade mais leitora e assim propagar a leitura e ajudar na formação de novos leitores. Além dos nossos panfletos, nós também resolvemos fazer a produção das camisetas em nome do nosso time, Critical, que será usada na divulgação. A gente não vai usar ela como uniforme, é divulgação. E agora eu vou passar para os meus colegas Kevin e Victor para eles explicarem sobre como é o protótipo do folheto. Oi, meu nome é Kevin e eu e o Victor estamos encarregados de criar o folheto. E essa foi a primeira forma de pensamento nosso para poder fazer o folheto e fazer o primeiro modelo do folheto? É. Assim passamos para o computador e modificando mais para deixar o estilo da sala de leitura e todos os colaboradores. E agora eu vou estar passando para o Victor para explicar melhor. Vai. Aqui a gente fez aqui, colocou as imagens, a gente vai colocar, está tudo certo aqui, a gente pode colocar, vamos fazer outros também, outros modelos. A lei quer que nós colocamos essa imagem aqui, porque chama bastante atenção para o fundo do álbum. Que é o incentivo à leitura, né? Aqui vocês divulgaram o nome da equipe, explicaram o time do programa Superação Jovem, convidando a comunidade, colocaram os colaboradores e deixaram um espaço para colocar o horário de atendimento da sala de leitura para que eles possam realmente saber o horário que eles possam ler. Ficou muito bom isso. Esse primeiro momento está muito bom. Já aproveitando como a senhora é dona de comércio, a gente gostaria de pedir autorização para poder deixar alguns panfletos na loja Arco-Íris. Pode colocar, meu esposo com certeza não vai se opor a isso, tá? Ele é o dono da loja, mas ele com certeza vai poder estar ajudando vocês e estar distribuindo. Inclusive, eu acho que seria uma ideia para vocês, não só fazer o grande para expor, mas vocês podem fazer uns pequenininhos e deixar em alguns comércios para serem entregues em forma de cartão. Porque às vezes a pessoa não para para ler, mas ao receber um, ela vai ler para ver o que é. Ela vai estar levando e ela vai ter em casa saber o que é. Seria interessante vocês fazerem também pequenos, né? Para o pessoal levar como um cartãozinho. Sim. A gente tem mais dois comércios que a gente está pensando e a gente pretende amplificar
até ter várias conversas na cidade. Criar, né? Certo? Então, esse é o nosso projeto. Muito bom o projeto de vocês. Agora vocês têm que fazer a batalhar para divulgar bem no comércio. Vocês têm só dois, vocês têm vários comércios aqui, né? Vocês têm os mercados que são... Oh, my beautiful mother, she told me, son, in life you're gonna go far. If you do it right, you'll love where you are. Just know.